incrível como a Ubisoft dessa vez deixou a economia do jogo bem apertada, saca? É bem difícil ganhar dinheiro nessa porra. Imagino que tem a ver com as microtransações do jogo, a possibilidade de comprar dinheiro do jogo com dinheiro real. Mas enfim, acaba que então nesse jogo é difícil farmar dinheiro de forma consistente, saca? Agora você não pode mais ganhar dinheiro de forma passiva, como em grande parte dos Assassin's Creed. Seja pela gangue, pelos navios, pela sua vila, né? Que nem um dois. Enfim, porém, isso acaba meio que de mudar com o bug que eu vou mostrar agora. É o seguinte, a principal forma de conseguir minério, né, e madeira no jogo é atacando comboios pelo mapa. Na maioria das vezes são três soldadinhos a cavalo carregando uma certa quantia de um certo recurso. E essa quantia fixa de recurso depende do nível da região. Vamos supor que no começo eles carregam 10 de cada recurso, em mapas mais avançados eles carregam 30. Acontece que aqui em Sirene, uma cidadezinha nível 35 no noroeste do mapa, tem um guardinha que carrega esses recursos, porém ele é completamente bugado. Primeiro que ao invés de andar a cavalo, ele e os capanguinha dele só ficam parados aqui num cantinho, eles nunca dão trigger, né, na animação de subir no cavalo e vazar. E por algum caralho de motivo, ele tem uma quantia crescente de ferro com ele. Você estacionar aqui no telhadinho em cima dele e ficar reparando, parado, dá pra perceber que de tempos em tempos uma quantidade de ferro que ele carrega vai aumentando, vai brotando do nada, sem motivo algum. Inclusive ele é o único soldado que pode ter dois recursos ao mesmo tempo, né? Ele pode spawnar com madeira ou então bronze e começar a gerar o ferro por causa desse bug, ou seja, é uma forma passiva de se ganhar um trocado adicional no jogo. Você deixa o Bayek parado aí no telhadinho, desliga a TV, vai tomar um café, vai fazer compra, vai dormir, sei lá. Algumas horas depois, quando você voltar, ele vai ter provavelmente 3 mil, 2 mil, 5 mil ferro nele, depende do tempo que você deixou ele aí. Aí você aperta simplesmente um botão pra assinar ele, levando em conta que você tem um nível pra isso, ou os recursos, e pronto, toda a quantia de ferro é sua. Aí depois é só vender esse ferro. E lembrando que o preço de venda dele não é muito grande, você vende cada um por quê? 7 moedinhas de gold. Porém, como eu disse, é uma forma passiva de se ganhar dinheiro, né? Segundo o exemplo mesmo que eu dei de matar ele com 3 mil de ferro, já é 21 mil moedas que você ganhou sem fazer porra nenhuma, entendeu? Então, depois que você termina a história, isso é essencial para comprar experiência para chegar no nível 40 logo. E antes que perguntem, sim, ao terminar a história você pode trocar dinheiro por experiência, achei isso genial. Ou então sei lá, pra você que simplesmente tá precisando de ferro pra fazer algum upgrade. Tem aqui uma quantia infinita, ultra bugada, de ferro no jogo. Enfim, por hoje é só. Como viram, Assassin's Creed Origins é o que eu tô jogando no momento. Se tiver alguma sugestão aí massa de vídeo, comenta aí embaixo. E é claro, não esquece de dar uma olhada no site parceiro do canal, KingWin, link sempre na descrição. Até mais.